Aí, gurizada, mais uma pescaria em Montenegro. Saiu o primeiro pintadinho. Vamos que vamos. Conforme vai saindo o peixinho aí, eu vou divulgando aí no vídeo. Vamos soltar esse que é muito pequeno. Vamos preservar, né? Ó, garantiu frito. Baita pintado. O amigo Sandro, a Jéssica, hoje nossos companheiros de pesca aqui no Rio Caí. Uhul! O maior do Rio. Enorme. Enorme! Um pintado. Ah, mas tá bonito. Hoje o Sandro achou a ninhada. Pegou os filhos, pais. Tá pronto, frito já, ensopado. Uou! Quando eu digo que as mulheres que pegam os maiores peixes na pescaria, eles dão risada, né? Olha essa branca. Aí, gurizada, ó. Os arriados que diziam não fazia churrasco na pescaria. Tá aí, ó. Lá na ponta tá a Jéssica. Sandro aí, ó. E vamos bater linha. Aí galera, o Sandro, mais uma dentusca, depois de ele ter soltado uma ali, pegou mais uma. Pô, larga esse, Jéssica, faz o mesmo tamanho. Aí ó, bota mais perto aí, Sandro. Olha aí ó, te mete. Hoje tem uma assistência, gurizada, ó. Olha os lambari até agora. E uma meia dúzia de pintado. Não estou muito afim de puxar hoje. Aí, gurizada. Tilápia no Rio Caí. Aí, te mete. Na varinha telescópica. Show!